Um defeito que eu tenho pegado aqui simples, dessa linha Polo, Nivus, Virtus, T-Cross, essa linha nova da Volks, né, que usa a mesma plataforma, e tem aparecido para mim, para resolver, é sobre o barulho de porta que tem dado, né, com vidro aberto. E o defeito é o seguinte, é a porcas que prende a máquina de vidro, que são essas aqui, ó, tem uma aqui dentro. Aí tira isso aqui com um jeito e volta de novo para não ficar entrando poeira. Tem outra aqui. Tem duas aqui. Tem outra aqui. Então, essas porcas, o que acontece? Elas bambeiam e a máquina fica dando barulho, fica dando aquela vibração de barulho. Agora, eu pego um trava-química, ponho na rosca e aperto normalmente, né? Dou um aperto firme e pronto, aí acaba o problema. É um dos problemas que está tendo. Agora tem que ter muito cuidado na hora de desmontar o acabamento. Esse acabamento é muito fraco, nesse sentido aqui, né? Porque você pega essas travas aqui, ó, elas são muito, né, finas, né? São muito fracas, né? Esse acabamento. Aí quando você vai tirar aqui da forra da porta, eu gosto de começar. Eu tenho dificuldade de filmar porque eu estou sozinho. Eu gosto de começar a tirar ela aqui, ó, nesse canto aqui, eu venho puxando. Você vem puxando ela com jeito, pra você conseguir arrancar as travas inteiras, né? É uma trava muito vagabunda, assim, né? O plástico é muito ruim, então ele nem sempre vai sair tudo inteiro, não. Mas tem que ter um certo jeito, que aqui tem duas que vão aqui embaixo aqui, uma vai aqui, outras duas aqui, tem essa aqui, ó, junto com essa aqui, ó. Essa daqui, ó, então aí acontece, na hora que você vem tirando aqui embaixo, você vem mexendo aqui, vem arrancando ela com jeito aqui, aí ela vai soltando dessas travas laterais que tem aqui, você fica enfiando coisa aqui, ó, vai marcar esse acabamento todo aqui de lado aqui, ó. Aí o negócio é você vir aqui por trás dele aqui assim, ó, nessa parte aqui, ó, e começar a introduzir aqui para você conseguir começar a arrancar. Depois com a mão você vem arrancando. Aí você tira ela, você vai mexendo assim, ela para sair, né? Ela ir deslocando. Aí você vai ter um parafuso dela aqui, que está nessa altura aqui, né? Atrás desse acabamento, no forro de porta. Você tem um outro que está aqui embaixo, aqui onde que você encosta o braço no forro aqui. E essa trava aqui, essa que fica aqui, ó, é uma chave de 10. Você vai girar ela vai estar assim, ó. Você vai ter que girar ela até ela ficar reta para cima, assim, para poder esse meia-lua, essa peça aqui, ela soltar lá para o forro movimentar. E o forro é muito duro para sair, porque essas travas do forro, ela é dura demais, né? Então o que acontece? Aí você tem que pegar uma coisa de plástico e vir introduzindo assim, ó, pé da trava e fazer forças, pé da trava, assim, para vir conseguindo arrancar ela sem quebrar o forro, né? Sem estragar o forro, né? Depois que você tirou todas as travas lateral aqui do forro, aqui em cima ele é encaixado assim, ó, nessa posição, você vai e leva ele para cima, assim, você vai levando ele para cima e vai deslocar daqui. Essa daqui, isso aqui, tem esse negocinho aqui, tá vendo? Isso aqui, ó, você vai sentir isso lá assim, ó, você vai pegar e vai puxar, e vai fazer isso aqui para isso aqui fazer isso aqui, para ele sair lá do forro. A travinha, isso aqui é o mais chato de tudo, porque você tem que, depois o forro está solto,
Você não pode ficar puxando, senão você estraga a máquina de vidro, você estraga o interruptor. Você tem que vir com o dedo, sentir essa trava aqui, ó. Essa trava você tem que apertar ela para baixo assim, ó. Você vem mexendo com ele assim, vem puxando ele para fora. E para ele sair, ele sai. E saiu e sai dessa. E solta a travinha dele aqui, né? Você abaixou aqui, e solta a travinha. Você consegue tirar ele aqui. Aí o forro tá na mão, né? O forro tá na mão, você vem e faz o serviço. Aqui tem uma peça de plástico que fica aqui tampando, que é só você também vir puxando ela aqui também, que ela vai sair também. Você quer dar uma olhada, igualzinho no meu caso, para ver se tinha alguma coisa aqui dentro caída, aí dentro, alguma coisa assim, né? Essa do retrovisor aqui geralmente já não sai. Ela tem duas travinhas aqui e ela tem essa buchazinha que você tem que colocar ela primeiro. Aí vai entrar esse tubozinho aqui do acabamento nela, firmando. E o forro vai vir aqui por cima, travando ela. Eu vou passar uma fita de pano no forro, para o forro não ficar aqui assim, rinzindo direto nela aqui assim, né? Para dar barulho. E no mais é isso aí, é pegar e com calma, fazer o serviço com calma, com tempo. Pronto, depois é fazer o serviço contrário, voltar as travas, voltar essas travas lá no forro de novo pro lugar dela. Essas travas ela encaixa nesse pescoço aqui de baixo aqui, ó. Esses dois aí, essa canaleta aqui. Isso aqui fica, isso aqui serve tipo como se fosse uma mola para manter ela firme lá no lugar dela. Aí ela fica aqui assim, né? Lá no forro, ela tem que ficar voltada assim, ó, a trava. As travas que tiver agarrada lá. Você tem que usar tipo isso aqui, essa ferramenta aqui, essa aqui da Raven até. Você tem que usar uma ferramenta dessa assim, pra você conseguir pegar lá assim, essa trava, fazer essa força aqui nela aqui, né? Pra arrancar, né? Quando ela tá agarrada lá na lata. E no mais é isso aí. É só essa dicasinha simples aí. Sobre esses parafusos da máquina de vidro que anda bambeando nessas portas dessa família da Vox. Até a próxima, então.